Essa daí dá pra três. Não, escuta. Não, eu sabia que vai cair. Eu pus a cerveja aqui, agora não tá. Eu pus a cerveja, agora não tá. Vem cá. Ó. Você pegou a cerveja estourada? Não, a sua é essa daqui, a sua, ó. A sua é essa. Não, essa daqui eu não quero. Por que você não quer a verdinha? A sua é essa, ó. Toma essa daí que é melhor. Essa é a melhor que tem. Essa é pra você. É, toma essa. É, aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Ó, compra só dessa aí, ele vai ser obrigado a tomar. Essas canecas que tá limpa dali, né? Tá. É. Ó, aqui, ó. Ó, pra mim, pro tio Luiz Carlo e pra você. Você pega, você vê, eu jogo essa porcaria lá e não pego. Calma! Não faz isso! Não faz isso! Ai, meu Deus! Ô vô! Eu vou tomar essa então, rapaz. Eu vou tomar então. E toma! E o que você fica esfregando na minha cara? Ó, essa daqui. Essa daqui é pro teu bem, rapazinho. Tem uma cerveja estourada hoje aqui, ó. Ei, meu Deus.